Às vezes eu dou uma olhada nas coisas do passado, né? Em matérias, em coisas. Aí eu achei uma matéria mostrando, foi numa revista, e mostrando assim, trajetória da Vanessa, seus altos e baixos. O gráfico fazia assim, né? Pá, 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 pá. Aí eu fui ver. Deixa eu ver como é que eles me avaliaram, a minha trajetória desde. Era de 2000, quando eu me lancei, até 2007, quando eu encontrei meu marido, que aí é quando eu encontro A a estabilidade. estabilidade por causa do marido. Oh, Aí é. já começa ali o problema. Foi salva pelo É, foi salva, príncipe. Foi salva exatamente. pelo Ele príncipe. fala do príncipe contra seu Mentira. príncipe, juro por Deus, eu vou te mostrar depois. Ai, Aí o revista. segundo quadrinho falava assim: ela estreia no show um pouco acima do peso. É impressionante o que a minha geração, eu e outras meninas que também se lançaram, a gente tinha a gente achava normal certas coisas que hoje eu acho super complicadas. Eu tinha Extremamente. problema com o meu corpo, eu tinha problema com a forma que eu olhava para o meu corpo. Eu me sentia fora do padrão. E eu entrei numa bulimia mais ou menos em 2002, ali, 2001. E eu não comia quase. Eu comecei a ir para anorexia. E eu vejo hoje o risco, a consequência que eu podia ter tido. Mas são coisas que eu percebi que essa pressão que eu me coloquei, esse lugar que eu me coloquei, sem preparo e muito ainda. Com a cabeça ainda não feita, ainda muito crua e muito insegura, e aí me colocou num pânico, numa depressão, na bulimia, em várias questões, mas ao mesmo tempo eu não podia parar de trabalhar. Eu É estava porque gerando dinheiro, imagino eu estava gerando para mim e para as outras e pessoas. com o preconceito que a gente ainda sente na saúde mental, né? Porque Sim. diminuiu, mas ainda existe. Se na época você dissesse, por exemplo, vou Não se parar porque falava eu não que. tô saudável, não, teriam provavelmente te massacrado também. Naquela época, eu nunca tinha visto uma artista dizer que tinha pânico. Até eu descobri que era pânico, foi um pandemônio, né? Porque até eu achei que estava morrendo, que eu estava com um problema de saúde sério, aí descobri que era pânico. E eu falei, caracoles! Isso eu contei com poucas pessoas que estão na minha vida desde que eu nasci e poucos amigos, que eram aqueles de muito tempo, que eu me fechei, fui fazer argila, pintar, colorir livro de colorir, ouvir música. E aí, nisso eu comecei a pensar. Conheci o Marcos nessa época, para entender. E ele foi uma pessoa que também veio no processo, fiquei até com medo de vir essa pessoa nova, e ele foi, tanto que a gente tá junto até Falar para essa hoje. revista aqui que ela já estava no processo de se salvar, tá? Não Sim, precisou de nenhum não, príncipe. exatamente. Ele chegou, já tava com outra postura, ele falava assim: por que você não bebe? Porque eu não bebia, porque eu tava tomando remédio. Ele falou: você não toma nenhum vinhozinho? Não, e eu não falava para ele, eu não queria contar porque eu tinha medo de assustar ele. Eu tenho depressão e pânico. Nossa, eu vou fugir dessa menina, né? E aí eu fiquei com medo, eu só fui contar pra ele depois. E eu falei: ó, então deixa eu te contar. O buraco é mais embaixo, eu não E bebo como por ele conta disso. reagiu? Ele: tá bom, tá tudo certo. Não tem problema nenhum, tô do seu lado e tamo junto. E por isso que a gente continuou juntos e foi construindo uma história. Mas naquela época, ela é pública, ela tem que segurar. Tipo, falei: não, a minha música é pública, o meu trabalho é.